Eu sou a Gil Brandão, hoje eu estou em São Paulo para o lançamento do novo Fiat Mobidrive, agora com a opção de transmissão automatizada, batizada de GSR. Logo de cara, já vou começar o vídeo falando de preço. Afinal de contas, o Fiat Mobi é um carro do segmento de entrada do segmento popular. E nessa categoria de carro, cada real faz a diferença. Hoje, o Fiat Mobi Drive é equipado com um novo motor 1.0 3 cilindros Firefly, sai por R$ 40.650. Já essa versão aqui do Mobi Drive, equipado com a nova transmissão automatizada batizada de GSR, sai por R$ 44.780. Uma diferença de R$ 4.130. Vale a pena, gente? Vale a pena sim. Afinal de contas, quem não quer um carro com transmissão automática para dirigir nos centros urbanos, para encarar com mais conforto os grandes congestionamentos que a gente encara todos os dias? E esse carro, o Fiat Mobi GSR, é a opção de carro automático mais barato à venda no Brasil atualmente. O concorrente mais próximo custa R$ 4.000 a mais. Então tá aí, gente, Fiat Mobi Drive automatizado, uma opção mais acessível para quem busca mais conforto. Mas não para por aí, gente. Lá no outro vídeo que eu fiz para vocês do Fiat Mobi Drive, eu falei bastante desse novo motor 1.0 3 cilindros Firefly. Eu expliquei para vocês que o Mobi Drive 1.0 3 cilindros manual era o carro mais econômico à venda no Brasil, com motor 1.0 aspirado, só perdia para o Volkswagen Up Turbo. E lá eu já antecipei para vocês que a Fiat ia lançar essa versão automatizada. A Fiat cumpriu a promessa, o carro está nas lojas e o Fiat Mobi Drive automatizado passa a ser o carro 1.0 mais econômico do Brasil, superando inclusive o Volkswagen Up turbinado. Esse é o meu terceiro vídeo do Fiat Mobi. Eu fiz o primeiro no lançamento do carro das versões com motor 4 cilindros. Depois eu fiz o Mobi Drive com o novo motor 1.0 3 cilindros. E agora o terceiro vídeo dessa versão com câmbio automatizado. Então hoje, gente, não vou falar de visual. O visual é o mesmo, não muda nada nessa versão. Também não vou falar de motor, porque esse motor 1.0 3 cilindros Firefly, já falei bastante dele no lançamento da versão Drive. Vou deixar o link desses vídeos aqui ao lado, nos cards. Clicou, você já consegue ver os outros vídeos. Se você quiser mais detalhes de design, espaço interno, medidas do carro e também mais detalhes desse motor fantástico, que é o mais econômico atualmente no Brasil, na gama 1.0, ganhando até do 1.0 turbinado da Volkswagen, que equipa o Up. O vídeo de hoje é para falar mais especificamente dessa versão 1.0 3 cilindros com a transmissão automatizada GSR, que é uma evolução do câmbio do Hologic. A transmissão evoluiu muito, melhorou muito, por isso agora foi batizada com um nome novo. Como eu disse para vocês, essa versão automatizada sai por R$ 4.160 adicionais quando comparado com o Mobi Drive manual. Esse valor, essa diferença é cobrado exclusivamente, gente, pela transmissão, que é feita por comandos via botão. Esse modelo estreou no Uno e vem agora para o Mobi. Esse modelo passa uma ideia de modernidade, porque dispensa a alavanca, os comandos são feitos via botão. Você tem o modo automático e o modo manual. E tem ainda o modo esporte, que deixa o carro com a pimenta a mais.
Se você optar pelo modo manual, você vai poder fazer as trocas através de aletas. Atrás do volante, isso aqui, as aletas, é item de série nessa versão. A novidade nessa versão é que ele vai trazer um computador de bordo mais completo, com trip A e trip B, para você fazer medições de consumo, e vai vir sempre com essa tela aqui, com qualidade TFT, que passa melhor qualidade de resolução e também uma ideia maior de modernidade. Quem quiser mais detalhes do Fiat Mobi Drive, clica aqui ao lado nos cards e confere aquele vídeo no capricho. Essa versão aqui, vou repetir, só muda a transmissão com comandos de botão, as aletas no volante, o computador de bordo mais completo com tela TFT. Quando a Fiat lançou o Mobi aqui no Brasil, no ano passado, ainda com motor 4 cilindros, depois veio o 3 cilindros, e trouxe esse conceito novo de urbanidade, praticidade, de carro conectado, justamente no segmento de entrada, um subcompacto, é o segmento de carro popular que mais sentiu os efeitos da crise econômica, foi o segmento onde as vendas mais caíram. Naquele momento eu tive dúvidas da boa aceitação do Mobi no Brasil, fiquei em dúvida se o brasileiro ia entender o conceito do carro. E mais uma vez o brasileiro surpreendeu. Em pesquisas, a indústria diz que o brasileiro é um dos públicos mais abertos à novidade quando a gente fala de carro especificamente. E os números de venda, o carro ainda não tem um ano de mercado, mas desde o lançamento o Mobi já vendeu 38 mil unidades, com uma média aí de 3.500 carros por mês. Isso em ano de crise. Então, gente, dá para considerar sim que o carro é um sucesso de vendas e que o público aceitou bem o Fiat Mobi. E depois foi chegando outras versões, foi incrementando ainda mais as vendas. Agora, com a chegada da versão automatizada, as vendas devem crescer ainda mais. Essa versão, a princípio, deve responder aí apenas por 10% das vendas e com o tempo vai crescer até as pessoas descobrirem a praticidade de uma transmissão automatizada com preço mais acessível no segmento de entrada. Quando a gente fala Fiat Mobi, a gente pensa logo em um carro pequeno. E o mercado dizia que o brasileiro não gostava de carro subcompacto, que o brasileiro gosta de carro espaçoso. E não deixa de ser verdade. Se você é casado, se você tem 2, 3 filhos, você vai querer sim um carro mais espaçoso. Mas você que é solteiro ou que é casado e não tem filhos, quer um carro prático, com baixo consumo de combustível, com baixo custo de manutenção? Fiat Mobi atende a essa necessidade e é por isso que as vendas estão indo bem, mesmo no ano de crise. E eu já tinha comentado com vocês lá no outro vídeo. Por incrível que pareça, as pesquisas mostram que os consumidores mais satisfeitos, os donos de Mobi, são justamente aqueles que dizem: eu gosto porque o carro é pequeno, eu gosto porque o carro é prático, é compacto. É o quesito número 1 de elogio dos donos de Mobi, olha lá. Então a gente não pode nunca ficar preso a conceitos. O mundo está mudando rápido e a gente precisa mudar junto. A Fiat aí está na vanguarda, trouxe o Mobi com esse conceito novo, o brasileiro começou a assimilar e vai trazer mais novidade. Esse ano vai vir com um novo hatch e um novo sedã. Esses dois carros prometem trazer a Fiat novamente para o topo das vendas. Vamos esperar, não dá para fazer previsão agora, mas a Fiat promete com esses dois lançamentos agora em 2017. Gente, vamos agora deixar de papo e vamos para a prática, né? Vamos ver como que anda essa nova transmissão automatizada. Ligou o carro, o câmbio está no neutro, então você vai ter que acionar o automático. Clica no botão Drive. Vamos lá. Esse câmbio automatizado GSR, ele é uma evolução do Duologic. O Duologic Plus, que já foi uma evolução lá do primeirão, foi lançado no Bravo em 2013. Em 2014 ele já ganhou essa versão com botões no Uno. Só que quando eles pegaram o Duologic para casar nesse novo motor 1.0 3 cilindros Firefly, eles perceberam que tinham que adotar
um novo software e também fizeram uma nova calibração do carro. Com isso, a gente tem como resultado o melhor equilíbrio já visto nesse câmbio do Alogic. A evolução foi tanta que eles mudaram o nome agora para GSR. Eu que andei em todas as versões do Duologic, desde a primeira versão que a Fiat lançou no Brasil, eu acompanhei toda a evolução. Lá no começo o carro dava muito tranco, eu chamava de soluço, eu dizia que o carro tava com soluço. Cada um deu um apelido. Só que o Duologic Plus já melhorou bastante e esse aqui realmente evoluiu, porque você não sente mais nenhum tipo de tranco. O carro não tem mais soluço, curou a crise de soluço. Dirigindo o carro, o que eu posso dizer é que o comportamento é muito parecido com o de um câmbio convencional, com conversor de torque automático. Só que esse automatizado, ele é mais econômico. A vantagem em cima de um automático convencional é que ele tem um consumo menor de combustível e é mais barato. Se você for comparar com o Onix e o HB20, que oferecem a transmissão automática convencional de 6 velocidades, eles são opções bem mais caras. Mas comparando com os concorrentes que têm também transmissão automatizada e até mesmo com o Etios, que oferece uma transmissão automática de apenas 4 velocidades, a vantagem é que esse aqui é mais barato. É o mais barato dentre todos os concorrentes. Leia-se, além do Etios com transmissão de 4 marchas, tem ainda os carros da Volkswagen, o Gol e o Up, com transmissão automatizada iMotion, e tem também o Sandero com o câmbio EasyR automatizado. De todos esses que são os concorrentes diretos, o Mob é o mais em conta. Agora são 17h30, 5h30 da tarde aqui em São Paulo. Bastante trânsito, muito anda em para. Agora começou a fluir um pouquinho. E o que eu posso dizer para vocês, gente, é que a sensação é de muito conforto, de praticidade que todo câmbio automático oferece. Sendo que aqui o Mob Drive, ele oferece a direção elétrica, é item de série. Essa direção com função City é extremamente confortável, extremamente leve. Quando você aciona o modo City, aqui no painel, o volante fica ainda mais leve. Então não cansa de dirigir o carro, você não precisa passar marcha, o volante é muito levinho, então você fica assim, trabalhando apenas com o pé direito lá embaixo, controlando freio e aceleração. Também quero lembrar para vocês que eu fiz um teste de consumo. A Fiat convidou apenas 5 jornalistas para avaliar o Fiat Mob Drive antes mesmo do lançamento. Nós fizemos uma prova de consumo saindo de Betim, em Minas Gerais, vindo até São Paulo. Eu, Gil Brandão, consegui fazer uma média de 25 km por litro com o Mob Drive manual. A minha colega Suzane Carvalho, que é piloto profissional, ela conseguiu fazer uma média ainda melhor. Ela fez 27 km por litro. O Mob Drive GSR é ainda mais econômico que a versão manual. Vale lembrar que é aqui essa transmissão oferece o modo automático, lógico, oferece o modo manual e também o modo esportivo. No modo manual, aparece aqui no computador de bordo uma setinha que vai te orientar a fazer as trocas manuais aqui através da aleta no momento correto, visando sempre consumo de combustível. Mas se naquele dia, naquele domingo, naquele sábado, você não tiver muito preocupado com consumo de combustível e quiser um carro mais apimentado, você tem aqui o modo esporte. Você pode acionar a qualquer momento com o carro em movimento. E o modo esporte dá resultado, sim. É perceptível, é nítido. O comportamento do carro muda, fica realmente mais esperto. Tá gostando do vídeo? Então não esquece de curtir, curte o vídeo, deixa um like aqui embaixo, deixa também um comentário para mim e me segue nas redes sociais. Eu tô no Facebook e no Instagram. De acordo com o Inmetro, o Mob Drive manual faz uma média de 13,7 km por litro rodando na gasolina na cidade.
Já essa versão aqui, GSR, faz uma média, segundo o Inmetro, de 14 km por litro rodando na cidade com gasolina. É o carro mais econômico à venda no Brasil atualmente. Os outros modelos da Fiat, equipados com a transmissão automatizada, continuam recebendo a denominação Duologic Plus. Somente os carros equipados com os motores 1.0 e 1.3 Firefly é que recebem essa nova denominação GSR, ou seja, Mob 1.0 3 cilindros e Uno 1.3 de 4 cilindros, ok? O Uno 1.0 não vai receber a opção de transmissão automatizada para não chocar com essa versão aqui do Mob. Mas aí você pode até me perguntar, mas Gil, por que que mudaram o nome? Porque quando eles começaram a desenvolver o produto que colocaram, acoplaram junto com esse novo motor, eles viram que precisava de um novo desenvolvimento. Eles adotaram um novo software, que vem da Magneti Marelli, e fizeram toda uma nova calibração no carro, que proporcionou esse comportamento tão diferente que a gente chama de evolução. Por isso que eles mudaram o nome, porque segundo eles mudou muita coisa e a gente sente na prática que realmente mudou, porque agora o câmbio oferece muito conforto. Ele só não oferece o Hill Holder, que é o assistente de partida em rampa. Esse recurso só é oferecido lá no Uno 1.3. Essa versão 1.0 do Mobi não tem. Mas vem sim com o creeping e com o auto shift abort. O creeping, ele regula o torque do carro, ou seja, a força do carro, do motor, enquanto você faz manobras de estacionamento. Se você pisar demais no pedal do acelerador, o que é muito comum, quando você está em baixa velocidade só manobrando, o creeping está lá para regular essa intensidade. Já o auto shift abort, ele regula as retomadas de velocidade, evita kickdown. Se você precisar fazer um kickdown, uma redução muito brusca, ele tá lá para regular também. Você vai conseguir fazer ultrapassagens e retomadas de velocidade sem sentir nenhum tipo de tranco. Fiat Mobi Drive GSR automatizado foi o vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de curtir, deixa meu like aqui embaixo e deixa também um comentário. Eu quero te ouvir. O vídeo ficou legal? No capricho? Gostaram do carro? Se por acaso você é novo aqui no canal, clica aqui embaixo no botão vermelho e se inscreve, porque a Gil Brandão traz vídeo novo toda semana. Todos os vídeos são feitos no capricho, cheios de detalhes, com o selo Gil Brandão de qualidade. Você, meu assinante fiel, me segue também nas redes sociais. Eu estou no Instagram e no Facebook. Os links das redes sociais estão aqui embaixo na descrição do vídeo, junto com a ficha técnica, com a tabela de preços, versões e equipamentos do Fiat Mobi Drive 2018. Você, meu assinante fiel, fica com meu beijo instalado, que eu volto no próximo vídeo.